Fala pessoal, beleza? Pessoal, veja só o que falou Luiz Teixeira no Sport TV. Aconteceu um amistoso contra o racismo na Espanha, já é um absurdo. Existir uma coletiva com Vinícius como uma vidraça é o único alvo dos questionamentos. E mais absurdo ainda, o presidente da CBF não estar ao lado dele na coletiva respondendo perguntas é inacreditável. Cara, realmente o negócio aí é inacreditável, cara. Se você não viu ontem a entrevista do Vishwan Deo, entrevista muito forte, muito impactante aí, ele falando a respeito do racismo. O cara ficou aí realmente muito emocionado. O cara é um negócio forte demais. Não vou mostrar aqui porque realmente foi uma entrevista muito forte que deu aí o Vinícius Júnior, cara. Pessoal, realmente lamentável. Eu não sei como que aconteceu essa entrevista sem estar do lado aí, o presidente da CBF. Cara, pra mim esse cara tá lá só de enfeite, porque não presta pra nada, cara. Eu nunca vi um presidente da CBF como esse aí, cara. Realmente um negócio impressionante, cara. O cara não presta pra nada. Nada, nada, nada. Ele é o primeiro presidente negro aí, né, da história da CBF aí. Mesmo assim, o cara não abre boca pra nada, cara. Nada. Realmente um negócio aí impressionante, cara. Ele é pra tá lá junto ao lado do Vinícius lá, respondendo todas as perguntas, mas não, ele não tá. Mais uma vez, ele não tá presente lá. É um negócio impressionante. Eu realmente nunca vi isso na minha vida, cara. Falou, pessoal.